Estávamos rastreando o Capitão Lewis e o comboio dele. Eles não foram discretos. Interceptamos mensagens pedindo reforços no Jefferson Trade Center. Os batedores confirmaram que estão no local e estão enfrentando forte resistência da Pata Negra. Acho melhor considerar isso como um ataque estratégico. Achamos que os herdeiros estão tentando controlar o nodo SHD no porão. Se eles pegarem o nodo, podemos acabar perdendo a rede outra vez. Ponto de controle, inimigo por perto. Fala, é o Capitão Lewis. A Pata Negra tomou o Jefferson Trade Center. Precisamos de reforços. Lewis, aqui é a Kelso. Abaixem as armas e se entreguem agora. A Division vai cuidar da Pata Negra. Não é com a Pata Negra que precisa se preocupar. Manda sua equipe se encontrar comigo aqui. Eu não confio nesse cara. Não atira nele. Quero descobrir o que ele tá tramando.
finalmente. Qual é a sua situação? Armado e preparado, mas sou o único sobrevivente da minha equipe. Para podermos te ajudar, você precisa garantir um nó do SHD. Você não confia em mim na retaguarda. Não confio em você nem na minha frente. Essa confiança deve ser conquistada. Capitão, defende o nodo. Nós cuidaremos da Pata Negra. Cuidado com o recrutador. Com o quê? Ah, você vai ver. Confiança deve ser conquistada. Estação de suporte pronta. Ataque sem demora! Atira! Vamos nessa! Atacando o inimigo. Droga! Sistema avariado. Sistema reestabilizado. Sistema restrito. Sistema reativado. Sistema avariado. Restrito. Sistema avariado. Sistema reestabilizado. Sistema restrito. Sistema restrito. Sistema reestabilizado. Sistema avariado. Sistema restrito. Transmissão inimiga interceptada. Kugane quer saber se a torreta voltou a funcionar. O que você acha? Que você é um baita incompetente. Tá funcionando. Ótimo. Agora volta aqui. O Bruno tem mais trabalho pra você. Sistema restaurado. Sistema avariado. Sistema reativado. Desconhecida detectada.
Que porra foi aquela? Perdi você por um segundo. Pensei que o capitão tivesse tomado o nodo, mas deve ter sido só uma interferência ou algo assim. Drone de ataque traidor encontrado. Suspenso. Sistema restaurado. O agente se recuperou. Ligando o arco. Recebendo pedido de apoio. Enviando o pedido de apoio. Rede desconhecida detectada. Drone de ataque traidor encontrado. Sistema restrito. Sistema reativado. Agora você se tornou líder do grupo. Um agente se juntou ao seu grupo. O apoio chegou. Sistema avariado. Trauma grave detectado. Sistema reestabilizado. Agente abatido. Agente morto. Pedindo apoio. Pedido de apoio enviado.
pedindo apoio. Sistema suspenso. Sistema restaurado. Tá pronto? É. Fala pro Bonnie parar de encher o saco. Eu sei o que eu tô fazendo. Você sabe que isso é um teste, né? Teste dele, não meu. Eu não tô querendo ser promovido. É por isso que sou eu que tô te enchendo. Desconhecida detectada. Agente Kelso, os herdeiros tomaram a entrada do modo SHD. Pode se comunicar livremente. Obrigada, capitão. Sem problema, agente. Os herdeiros sabem como seguir ordens.
de ataque traidores. Ativa os drones. Eu já não consigo, Bonnie, me subestimando. A gente neutraliza esses agentes agora e ele fracassa na audição dele. Agente neutralizado. Agente sem sinais vitais. Ativa os drones. Eu já me cansei do Bonnie me subestimando. A gente neutraliza esses agentes agora e ele fracassa na audição dele. Agente abatido. Agente abatido. Agente caído. Pedido de apoio enviado. Atacando o inimigo. Cuspindo chuva.
Bonnie? Como tá o Connor? Morto, senhor. Sabia? É, tô ligada. Não seja uma má perdedora. Você perdeu a aposta. Cadê o meu biscoito? Puta merda. Agente neutralizado. Agente abatido. Agente sem sinais vitais. Um agente. Imprevisível, agente. Confirmada a chegada do apoio. Drone de ataque traidor encontrado. Rede desconhecida detectada.
Aprovação de agente disponível. Tudo pronto aqui. Agentes chegando. Senhor, prepare-se para se impressionar. Agente, eu te ajudo. Capitão, o que está fazendo? O resto da instalação está seguro. Estou oferecendo apoio aéreo. Não podemos deixar Bonnie escapar. Como assim, suporte aéreo? Agente, melhor correr. A menos que você queira tomar um banho de pão amarelo. Qual é o seu problema, hein, porra? Não é pra inalar essa merda, gente. Fogo amigo, até parece. Identificação confirmada. Agente Jack Bonnie. Situação confidencial. Morto. Ele era um agente? Em situação confidencial? Me traz o relógio dele. Nunca vi isso antes. Que merda tá acontecendo aqui, capitão? Não sabe de nada, Kelso. Então, nada de amizade? Se você finalmente descobrir o que estamos enfrentando, já sabe onde me encontrar. Vê se corta o pó amarelo, senão da próxima vez eu mesma acabo com você. Fala com o seu garoto. Vocês vão precisar da nossa ajuda. Meu garoto? Que porra é essa de meu garoto? Agente, vamos precisar ficar de olho no General Anderson e no Capitão Lewis. Seria bom ter a ajuda dos herdeiros pra lidar com as tramas da Sokolova e do McManus, mas... eles cometeram crimes de guerra e não vou conversar com eles até encerrarem os ataques aéreos de DC-62. Puta que pariu. Terminei a decodificação. Agente, volta agora pra Casa Branca. Você precisa ouvir isso. Você pode aprovar outro agente. Um agente saiu do seu grupo.
Você não está mais em um grupo. Agente pedindo apoio. Preciso falar com o Manny. Precisamos falar. Ah, falando comigo de novo? Seus amigos em Nova York estão roubados demais? Terminei de decodificar a apólice de seguro da Lau. Ela contou por que fez isso? Não tem como ela justificar entrar para a Pata Negra e assassinar o presidente. Quando foi que tudo ficou tão complicado? Quando o imbecil decidiu dar uma pandemia de presente de Natal pro resto do mundo. Maldito Amherst. Contivemos a ameaça, mas tem uma maior no horizonte. Eu sei. Seja lá o que os herdeiros têm enfrentado. O que a Faye estava ajudando a enfrentar. O que ela estava tentando nos alertar. Ela descobriu o que estava acontecendo e tentou nos avisar. Mas não entendemos a mensagem. Ela tentou nos dar uma pista lá em Coney Island. E um aliado. Cadê o Schaefer? No mesmo lugar de sempre. Como ele tá? Estável, mas em coma. Tá assim há semanas. Estamos alimentando por tubo o inimigo. Ele não é nosso inimigo. Não mais. Manny, e ele é a chave. Ela nos deixou a chave. Se quisermos impedir o que tá por vir, temos que acordá-lo.